Aí galerinha que curte o canal Ferramentas e Dicas, professor Marinho na área, vídeo ao vivo. Hoje dando continuidade ao nosso curso de concertos de ventiladores em geral na prática, mais um aparelho para vocês. Hoje domingo 9 de abril de 2023, estamos às 19 horas. Trouxe esse aparelho alegando que o mesmo estava com barulho excessivo na velocidade 2 em 1. Na 3 trabalhava normal. Vou mostrar a vocês aí como solucionar esse defeito da maneira simples e prática. O cliente alegou que estava com barulho excessivo na velocidade fraca na 1 e 2, só trabalhava bem na 3. Defeito muito peculiar. Presta muita atenção, o que é que faz esse tipo de barulho excessivo? Desgaste do eixo da bucha. Primeiro verificamos se há folga axial e folga radial. Nesse aparelho não tem folga. O aparelho está super sensível. Não há travamento nem interrupção de eixo e bucha. Vocês estão vendo aí que está super sensível. Como proceder? Pegamos uma lâmpada série e testamos sempre na lâmpadazinha série, toda vez que chega na oficina. Eu gosto de colocar. Conectamos a lâmpada série. Ligamos o aparelho na velocidade fraca, que ela reclamou. Na 1. Vamos acionar. São 3 lâmpadas de 120 volts. Eu vou ligar uma para vocês verem aí. Olha a partida dele com dificuldade e o barulho. Vou ligar mais 120 watts da série. Com 2 lâmpadas a luminosidade vai ficar muito fraquinha. Vocês não vão dar para ver. E com a terceira lâmpada, estamos vendo que não há curto-circuito. Vou desconectar. Veja que o aparelho está super sensível. Não tem travamento entre sua bucha e eixo. O que é que pode acarretar? Segundo caso, o barulho excessivo pode ser provocado por deficiência do campo magnético do estator. O que é que faz essa deficiência do campo magnético do estator? Capacitor com baixa capacitância. Seus microfarads estão abaixo da sua tolerância. O próprio aquecimento de bobina fazendo com que o campo magnético altere. A bobina fica alterada, fica aquecendo, o campo magnético altera, fazendo barulho excessivo. O capacitor de fase, ele auxilia tanto na partida e como auxilia carregando e dando aquela constância, o pulso constante de carga de tensão e corrente para o estator. Ele mantém aquela carga no estator, para não ter alteração do campo magnético. Uma vez o campo magnético dando alteração, o aparelho não funciona normalmente e faz o barulho em excesso. Presta bem atenção. Vou ligar agora direto na rede 220, na velocidade fraca. Direto, veja bem como ela reclamou. Na velocidade 2. Na velocidade 3. Na 3 funciona normal. Na 3 funciona normal. Na 2. E na 1. Na 1 dá mais o barulho. Defeito capacitor. Viu na série que está tendo alteração de luminosidade. Defeito capacitor. Vamos trocar esse capacitor aqui. Temos um aqui
importado por Frigila Comércio Indústria ELS 2 microfale, utilizado em unidade condensadora de ar-condicionado split, mas é de fase, é de 2. Vamos colocar ele para a gente fazer esse teste aqui. Tirar esse aqui, no passo a passo. Deixa eu desconectar esse capacitor e vamos colocar o novo para a gente ver. Presta bem atenção. Do microfone. Vamos botar esse aqui, depois a gente fixa ele, só para vocês verem e aprenderem aí o macete quando pegar um aparelho que ficar com barulho excessivo na velocidade 1 e não tendo folga no eixo e nas buchas, capacitor ou estator, como eu falei para vocês. Nesse caso é capacitor, porque teve alteração de luminosidade, o aparelho não está superaquecendo. Vamos colocar ele aqui para vocês verem, só para teste, para a gente botar assim. Vamos lá, vamos conectar, já que vimos que não tem curto, vamos conectar na nossa rede 220, direto, na velocidade 3. Presta bem atenção no que acontece. Na velocidade 1, na fraca. Vamos lá, veja a partida dele agora. Na velocidade 1, partiu com mais força, o barulho saiu. Na 2 e na 3 ficou super mais forte. 2 e 1. Então, galerinha, é isso aí. Agora você já sabe, quando acontecer do aparelho estiver com barulho excessivo, principalmente na velocidade mais fraca, capacitor. 2 microfares, botamos um novo, barulho saiu, ficou filé. Velocidade 1, ó a força. 2 e 3. 3, 2 e 1. Barulho saiu com a troca do capacitor. O aparelho está super sensível. Vamos aqui só por conferência ver aqui no nosso capacímetro o valor desse capacitor, quanto é que estava dando, para a gente ter uma ideia aqui, mais ou menos. Deixa eu colocar aqui e vou mostrar para vocês. No capacímetro, quanto é que estava dando esse capacitor. Deixa eu descascar aqui direitinho, a gente testar ele. É de 2, estava dando 1.2 microfarad. Um 1.2 microfarad. Ele é de 2, totalmente descarregado. Mais uma vez, velocidade 1. Dois, 3 e desliga. Galerinha, é isso aí. Professor Marinho está se despedindo. Quem gostou, dá aquele like, se inscreve no canal, faz um comentário e compartilha o vídeo. Agora vocês já sabem,
quando pegarem um aparelho que estiver com barulho em excesso, na velocidade mais fraca e com bucha e eixos bons, capacitor. Trocou o capacitor, fica filé. Show de bola. Uma lubrificadazinha, vai ficar super filé mignon. Fui, é nóis.